Ah, eu tô aqui fazendo um yoga. Nossa, super legal fazer yoga. Sentar aqui nesse banco. Bem que você tá em outro banco. Posso sentar nesse banco. Nesse banco, posso deitar nessa cama. Deixa eu ver o que tem pra cá, já que eu acabei de me mudar. Essa casa já tava até decorada. Tem esse quarto com esse óculos lindo. Nossa, acho que eu vou querer ele pra mim. Tem uma salinha gamer, tem uma cama com estrelas, muito lindo. Tem outra sala aqui, eu já sei, eu vou me transformar e vou ir pra lá. Deixa eu abrir aqui essa porta. Eu vou lá pro canto Reinal das Fadas. Estou chegando com as minhas asas. Ufa, cheguei. Ai, que lugar lindo. Ai, eu posso embarcar. Vou subir aqui. Que estranho, tinha uma moça ali, mas ela já se foi. Vou embora. Ai, agora como que eu posso? Tem um cavalo aqui. Tem uma outra um negócio aqui. Vamos vir pra cá. O que tá aqui? Olha, nossa, que legal. Que é isso? Um mapa legal. Gente, eu posso me trocar aqui para poder ir. Ah, eu caí aqui. Tá, o que acontece? Aqui. Esse aqui. Esse aqui. Que incrível! Olha! Aves. Fadas. Deixa eu tirar esse daqui. Deixa eu colocar de volta. Aqui. Se eu clicar nessa tela, vou desligar a tela. Tá, agora eu vou tirar esse bicho aqui. Eu não quero isso. Eu preciso de... Peraí, mas eu tava mais uma vez que eu deixei a mudança. Ah, acho que tá errado. Que bonito. Muito da hora. Tá, mas... Olha o que aconteceu com esses bichos. Que da hora. Esse bicho é muito legal aqui. Eu sei, eu vou ir pra outro lugar. Deixa eu ver aqui. Amigos, vamos abrir. Bora! Uau, estou chegando. Finalmente agora eu já tô indo e chegando. Tchau. Ah, esqueci minha roupa de fada lá no negócio de novo. Mas não tem problema, depois eu volto pra pegar. E finalmente, já tá chegando aqui. Eu já cheguei. Ai, uma câmera dormindo. Olha que da hora isso. Eu sempre vou deixar na cabeça. Tá, eu quero obedecer aqui. Isso. Uma privada. Ó, até fecha. Não entendi porque tem. Entendi o coração. Ah, tem um bicho. Não gosto de bicho. Mesmo sendo uma fada, eu não gosto. Ih, que da hora. Ai, caí aqui. Um coelhinho, que fofinho. Que bonito, gente.
Tá. Pra cá, o que tem pra cá? Explora, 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 explora. Agora. Ele ficou fora. Pitaia! Eu amo pitaia. Mas é branca, eu não gosto tanto da branca. Se não quiser pitaia. E manga. Olha que delícia. Isso é abacate, uau. Eu amei esse lugar. Muitas coisas divertidas pra fazer aqui. Plantação borboleta. Tá, eu tô com fome, eu vou comer. Tem miojo. Miojo não. Não sei o que é isso também. Parece não sei o que é isso. Isso é feijão? Feijão. Eu gosto de feijão. Vou cozinhar. Mas aí o feijão tem que mudar. Deixa ele cozinhar. Tá cozinhando assim. Tá cozinhando. Tá, enquanto isso eu vou brincar. Olha o telescópio. Que da hora. Então, tá, acho que a comida já tá pronta. Cai aqui. Tá pronto. Feijão. Que gostoso. Eu acho que vou ter que passar a noite inteira, o dia inteiro aqui agora. E já aconteceu, não tem como mais eu voltar pra casa. Que pena, mas eu vou tomar banho. Pelo menos tem um chuveirinho bom, né? 2 horas de pão. Ai, pronto, terminei. Como aqui não tem roupa, eu vou dormir no biquíni mesmo. Já até secou, tá sequinho e não tá. Olha, eu fiz uma cadeira com essas coisas. O que será? Eu vou fazer uma cesta, um leque, aqueles negócios que vai assim. Que da hora, isso. Agora eu vou dormir, tirando óculos e nada. Boas noite. Isso aqui é dia de comer? Que lindo! Isso aqui dá pra comer? Não dá pra comer, que pena. Dá pra tirar mais? Ai, que lindo! Claro que não dá pra comer. Boa noite. Tô com fome. Ai, abelhas.